O Humber oferece um curso de pós-graduação com duração de 2 anos, que é o Business Insight e Analytics. Esse curso é para os estudantes que estão buscando se especializar em análise de dados para tomada de decisão, para viabilidade de produtos, para aumento de rentabilidade. Então, esse estudante que gosta de trabalhar com dados, com análise de dados, para criação de estratégias de marketing, diminuição de custos de produção, esse é um programa ideal. É um programa de 2 anos. O aluno ele tem a possibilidade de fazer um estágio durante o programa. Então, o aluno ele vai, no 4º semestre, ter a possibilidade de fazer um estágio numa empresa canadense e colocar em prática tudo aquilo que ele aprendeu em sala de aula. Os alunos que se formam do nosso programa de Business Insight e Analytics, normalmente eles trabalham na área como especialista de dados ou especialistas em marketing. Todas as empresas de vários setores, elas têm alguém para essa parte de análise de dados. Esse é um programa que cada vez mais a gente tem sentido demanda no mercado canadense. Os alunos que optarem por aplicar para o programa de Business Insight e Analytics, eles precisam ter um bacharel. A graduação, ela não precisa ser na área de negócios, então não tem esse pré-requisito do aluno ter esse background na área de gestão e a proficiência no inglês. Esse, assim como todos os outros programas oferecidos pelo Humber College, são elegíveis ao PGWP, que pode ser de 1 a 3 anos de duração. E se você se interessou por um dos nossos programas e quer mais informações, entre em contato com a Education, eles são nossos representantes oficiais aqui no Brasil, e eles vão auxiliar vocês em todo esse projeto, desde a escolha do seu curso, do curso ideal que faça sentido para a sua trajetória, até a sua chegada no Canadá.